Salbona, Chicoba. Um silêncio depois do ruído. É delicioso, não é? Há quanto tempo você está aqui? Oi. Oi, oi, tudo bom? O que que te Oi. toca? Oi, Marcela. O que é que te toca? Oi, Marcela, tudo bem? Que fruta? Alô? Morango? Te dá água na A boca? mim também. Alô? Anis. Alô? Eu também. Que fruta te dá água na boca? Anis. Morango? A mim também. Eu também. Oi, Rafael. Nossa, eu Oi, adorei. Eu sua adorei sua maquiagem. maquiagem. Sete segundos. Dizem que ninguém dura mais do que 7 segundos lá fora. Que língua é essa que o relógio fala? Que eu não entendo.
O espaço que fica depois que alguém vai embora é muito maior que apenas o espaço em si. Porque é o espaço do espaço mais o espaço da pessoa. É como um buraco do espaço que a pessoa ocupava. Um buraco que não cabe aqui. Nem em mim. Dezesseis e 47. Ruído. Leve. 60 Hz. A sensação de estar sendo observada continua. Cinquenta e três. Novo ruído. Ainda não identificado. É como se alguém respirasse no meu peito. Oi? Tula. Meu nome. Você já sabe. Oi? Não, eu já falei isso. Há quanto tempo você tá aí? Desculpa a invasão. É a primeira vez que eu tô usando isso. Melhor desligar, né? Eu vou desligar, deixa eu só ver aqui como é que desliga. Não.
com o tempo, então. Você, será que você consegue desligar? Há quanto tempo você tá aí? Desde sempre, ué. Pega uma cadeira. Fica à vontade. Há quanto tempo você tá aqui? Desde sempre, ué. Eu não consigo desconectar a ligação. Você não tem vontade de fugir daqui às vezes? Silêncio depois do ruído. É delicioso, não é? Hã? Desculpa, eu te interrompi, você estava falando? Eu não gosto do som da sirene. Toda vez que eu ouço uma sirene, eu sei que alguma coisa não está bem. O que é que vem depois da sirene? A espera. Até você ver uma notícia, receber uma mensagem. Você é a primeira pessoa com quem eu falo em muito tempo. Também. Eu também. As pessoas não acreditam nos 7 segundos, né? Mas eu acredito. Mas eu queria você aqui, isolada comigo. Deixa eu chegar você mais perto de mim. Thank you.
Que lugar é esse aí que você tá? Minha casa. Olha que lugar que eu tenho. Mas eu tenho uma janela aqui. E se ela tá aberta, normalmente eu deixo ela fechada. Você tem uma janela aí? O que você vê na sua janela? Eu vejo água. Água caindo sobre água, muita água. Eu vejo um muro cinza. Vejo um espaço imenso que podia estar sendo usado, que não está. Eu vejo grade, vejo chão, eu vejo uma luzinha lá no fundo. Acho que é um tempo. Que saudade de tomar banho de chuva. Saudade de muita coisa, né? Às vezes você tem saudade de umas coisas que você, tipo, nunca viveu. As coisas que você não sabe nem se existe. Tem saudade mesmo assim. Tipo, sei lá, aquela pessoa que você nunca conheceu na vida. Não... Nem... Tipo... Pessoa que você nem sabe que existe. Tem saudade mesmo assim. Olhar pra você, tipo, olhar pro espelho. Às vezes olhar pra você, tipo, olhar pro espelho. Eu consigo me ver no seu olho. Tipo, um espelho infinito. Eu te vejo e você me vê te vendo. Eu te vejo se vendo. Você me vê te vendo se vendo. Eu te vejo dentro. É isso. Você me vê e eu me vejo porque você me vê.
Sabe o que é isso? Não. É um cumprimento de uma tribo africana. Em vez de eles falarem oi, oi, olá, como vai, bom dia, eles falam salbona, que significa eu vejo você. Salbona. Deixa eu escrever isso. É o mais bonito, né? Não, você responde Chicoba. Chicoba? Que significa? Então, eu existo pra você. Salbona. Chicoba. Você não tá me ouvindo? Você me ouviu? Tô. Tá zoando? Tô, não tô zoando, tô falando. Você não tá me ouvindo? Não tô te ouvindo. Você quer ficar aqui? Eu gosto de falar com você. Arte 120. Ampulheta. Eu não tô acreditando que você fez isso. Eu não tô acreditando que você fez isso. Me coloca de volta agora! Me coloca de volta agora! Desculpa. Desculpa, eu precisei te mutar. Eu precisava do silêncio. Eu tava tentando fazer a coisa certa. Eu tentei te dar o que você precisava, o que você queria. Agora quem não quer falar com você sou eu. O que eu achava que você precisava. Agora que não tem nada pra falar pra você, sou eu. Errei de novo e de novo e de novo. Eu gosto de ter você aqui. Mas você é muito pra mim. Você... O medo. É muito. Você depois das tem coisas. Muito, você traz muito consigo. E eu não sei o que fazer com tudo isso. Depois de tudo. Tipo... É difícil pra mim falar as coisas. Que viria depois do seu grito? Acho que é por isso que eu tive que te mutar. E desligar a sua câmera. Eu tenho medo disso. Que vem depois de agora. Precisava de mais tempo. Que vem depois dos 7 segundos. Espaço. O que vem depois da vida? O que vem depois da morte? Depois das coisas. Apavora. Existe um... Existe um infinito depois das coisas que a gente não sabe o que é. Tipo, depois do seu grito. Tem coisas que são infinitas. Que vão ficar na vida. A gente nem sabe o que é ainda. Mas que vão estar ali. Que não vão ser apagadas. Tipo... O que vem depois de tudo isso?
que vem depois desse isolamento todo? O que vem depois que a gente puder sair na rua? Coisas que a gente não sabe. E talvez nem saiba nunca. Mas que faz parte de quem a gente vai ser de agora em diante. Você não pode fazer isso. O quê? Mudar de assunto assim de repente? Porque eu só falei que eu gosto do seu casaco. Verônica. Posso te contar um segredo? Claro. E se... se nada disso for verdade? É esse seu segredo? Mas isso é uma pergunta. Mas o segredo está contido na pergunta. E se nada disso for real? Você entende? Verônica? Verônica, você tá aí? Verônica? Verônica, você tá me ouvindo? Eu tô aqui. Eu só... eu só não sei como receber o que você tá falando. Eu sinto seu coração, eu quero estar aqui pra você, mas... eu não sei como. Você não precisa receber nada do que eu tô falando. Só precisa aceitar. Aceitar isso como uma verdade. Como uma possibilidade. Uma realidade possível. E não prometer o que você não pode prometer. O corpo da gente é muito frágil. Você não pode garantir. E nem prometer o que você não pode prometer. O que você é hoje não é o que você vai ser amanhã. Você já perdeu alguém? Acho que todo mundo já perdeu alguém. Já perdeu alguém agora. Já perdeu alguém. Nesse momento, alguém que você não imaginava que ia perder tão cedo. Alguém que você achava que nunca mais ia falar e tudo bem. E agora você quer ver essa pessoa. Você já perdeu alguém sem dizer tchau? Eu já perdi gente sem nem falar oi. Isso aqui... falar com você, me sentir próxima de alguém... isso não é normal pra mim. Então, acho que... de alguma forma, eu até invejo o que você sente. Medo?
A saudade. O luto. Porque eu vejo que é uma coisa que toma conta de você. É uma entrega que eu não entendo. Eu queria... O quê? Não, deixa. Fala. Não. Fala. Não. Olha pra mim. Fala. Às vezes... Eu fico... Imaginando como seria te tocar. Era isso. Quando você se toca, o que que você sente? Desculpa por ter te mutado. Desculpa por ter gostado de ser mutado. Não precisa pedir desculpa. Às vezes é bom, né? Poder falar sem ninguém escutar. Poder gritar sem som. Vamos juntas. Será que eu sou uma criação sua? Eu acho que eu inventei você. Existe um mundo que é invisível, né? Existe um mundo que... onde estão todas as coisas que a gente não fala. Todas as coisas que a gente nem pensa. Talvez nesse mundo... eu e você estejamos no mesmo lugar, mas... mas nesse agora... eu tô aqui e você tá aí. Antes de você chegar, eu tava... Vou usar paranoica, mas não era paranoica. Eu tava cismada com coisas que eu sentia, com coisas que eu ouvia. Eu ouvia um ruído, eu ouvia uma... como se eu ouvisse a sua presença chegando. E eu me agarrava naqueles ruídos, né? Como se eu sentisse que dali surgiria uma nova vida pra mim. E aí você apareceu. Eu entendi que esses ruídos era você se aproximando. Que você ainda é um ruído pra mim. Um grande ruído. Você aí, onde você tá, você é um ruído. E eu queria você aqui. Presença. Você presença, não você ruído. Porque você ruído é bom, é gostoso.
Mas você presença... Uma sirene. Você ouviu? Tá tudo bem? Quem sabe?